Whoa. Yeah.
quer que temos aqui?
Recurre ad mulierum terras. Incumbites, lúconos de descendas. Mais sacrifício para o maior espetáculo do Egito.
os deuses se alegrarão! Pro amigo! Ah!
Aí vem mais uma onda de combatentes! Mori vermes! Sira versus coelhos! Condemo pro amiki! O seu ano não luta apenas para sobreviver! Mais um sacrifício para o maior espetáculo do Egito. Os deuses.
lembre-se deste aqui, Mijai! Belo golpe! A luta ainda não terminou! Tem mais! Você não vai escapar, seu merda! Aí está você! Hora de começar a sua vida! Mais uma vida! Mais ossos para nossa fera! Vai, outro gladiador! Zulver terá um banquete! Peguei! Patético, isso vai ser fácil! Seu anjo não luta apenas para sobreviver! Thank you.